Qual é a idade da educação infantil? Em quantas fases se divide a educação infantil? E qual o objetivo da educação infantil? Depois da vinheta, tudo isso para você, gente. Galera, galera, galerinha, os pedagógicos estão juntos novamente. Eu sou o professor Carlinhos. E eu sou o professor William Dornella. É, você agora já está na aula de número 6 do nosso curso de LDB gratuito. Quem não assistiu as anteriores, volta e assiste todas elas, porque é uma sequência bem interessante para você aprender a lei de diretrizes e bases. É o curso mais completo, gratuito e aberto aí no YouTube, que você pode assistir e também pode compartilhar com aquele seu amigo que quer ser aprovado. Verdade. Então se inscreve no canal, deixa as notificações e você ainda vai receber, porque além da aula 6, tem muitas outras ainda que serão disponibilizadas, tá bom? Na aula 6, o assunto, como você já viu no início, é o quê? Educação infantil. É, e aí eu fiz uma pergunta. Quantos anos os alunos têm na educação infantil? Me responda. Isso mesmo. De 0 até 5 anos. É exatamente isso. O professor William fez uma pergunta. Qual foi? Eu fiz uma pergunta. Em quantas fases é dividido aí, na verdade, a educação infantil? São duas fases, né, professor? Duas fases. Quais Perfeito. São elas? Nós temos a creche, nós temos também a pré-escola. Mas eu falei de idade, então agora fala das idades das suas fases. A creche, ela é pensada para a criança. Vou pedir pra você escrever, professor Carlinhos, não é verdade? É, vamos usar sua letra aí desenhada, olha só. Nós temos aí a creche. Então tá bom, é aqui são fases. Isso, coloca aí pra mim, fases, perfeito. Beleza. Aí você vai colocar creche, pré-escola. Só que você ficou tumultuando, agora eu vou botar corzinha. Isso, quero bonito. Tá bom? Uhum. Tá bom. Bonito que eu tô pagando. Pré-escola. Pré-escola, fechou. A gente falou de idades, né, que era de 0 a 5 anos. Mas a divisão aqui dentro é outra, né? Me fala aí. É, a creche, de 0 até os 3 anos de idade. Beleza, de 0 a 3 anos. Isso. E a pré-escola? Dos 4 até os 5 anos de idade. Fechou, é isso mesmo. Tranquilo, gostei da divisão da sua. Gostou? Uhum. Ficou bom, né? Então a gente entende que a educação infantil é de 0 até... Os 5 anos de idade. Fechou, muito bom as fases. E alguém perguntou, né? O Jocis Cleide perguntou... Jocis Cleide, objetivo. É verdade. Qual que é o objetivo, então, hein? É, gente, o objetivo da educação infantil é o desenvolvimento integral da criança, não é isso? Desenvolvimento integral, que vai, então, perpassar aí pelas múltiplas dimensões, sendo elas aí os aspectos físicos, psicológicos, também o aspecto intelectual e também social. Verdade. Ou seja, todas as dimensões da criança. Então, esse desenvolvimento integral é complementando, vou fazer um indivíduo completo, complementando as ações de quem? As ações aí da pensadas família. Da família, perfeito. Nós já, inclusive, já falamos no vídeo 1, né? Quando a gente falou do dever da família e também do Estado. Então, a família e a comunidade vão ter aí na escola um espaço para complementar as suas ações e desenvolver a criança. E, gente, além das fases, além do objetivo, nós temos as características da educação. Caem bastante em prova. São quantas? São 5. 5 características. Beleza? Uhum. Professor William, vamos fazer um resumão rapidão delas vamos, aqui? Vamos sim. Então, vamos começar falando da avaliação, então? Beleza. Tem avaliação na educação infantil? Claro. Sim. Essa avaliação tem fim de promoção, sim ou não? Não. Sem objetivo de promoção, mesmo para o ensino fundamental. Isso. Ou seja, você está lá na pré-escola, você está ali no segundo período, vamos supor que você fez um desenho muito feio. Aí você vai ficar retido da educação infantil? Não vou ficar. E se você xingou a tia, a professora? Eu vou apanhar na minha casa, da minha mãe. Mas vai para o ensino fundamental? Vai. Segunda característica, professor William, é com relação a qual assunto? Carga horária. Beleza, a gente já falou, sabia? Já falou, então vamos só repetir aqui com bastante tranquilidade, então, carga mínima de 800 horas e serão distribuídas em, no mínimo, 200 dias de trabalho educacional. Beleza, no mínimo 800 horas e mínimo também de 200 dias de trabalho educacional. Fechou, você é o cara, professor William? Eu não. Vamos, trabalho educacional. Vamos então para a terceira característica. Qual é? Só o assunto dela. A terceira, ela vem falar desse atendimento, agora ela vem falar da carga horária diária, né? Se a gente estiver falando. Beleza, então é do atendimento. Isso, do atendimento. Se a gente estiver falando numa jornada de atendimento parcial ou então integral. No caso de parcial, só a gente fazer aquela continha, né? De 800 dividido para 200 dias, que vão dar um mínimo de 4 horas diárias. Uhum. Agora, se a gente estiver falando da jornada integral, aí vai ser um mínimo de 7 horas, tá bom? Mandou bem. A gente já tinha até falado lá na carga horária também. Já. Né? Muito bom. Qual é o próximo assunto aí? Ah, vai falar sobre o controle de frequência, né? Beleza, então. O controle de frequência lá na educação pré-escolar, não é verdade? Então, gente, muito cuidado. Porque na educação básica, a frequência mínima é de 75%. Perfeito. Tá bom? E lá reprova.
Mas aqui a frequência mínima é de 60%. Mas não é para toda a educação infantil. Não. Cuidado, é só para a pré-escola. Beleza, fechou. E o aluno reprova? Não. Porque não existe reprovação, retenção na educação infantil. Muito bom. Verdade, verdade. E falta só mais uma. É, fala aí sobre a expedição de documentos. Então, a documentação que pode atestar os processos de desenvolvimento e também de aprendizagem da criança. Isso mesmo, está no registro do desenvolvimento. Em muitos estados, ele se dá através de um... Relatório, perfeito. Que é onde a gente vai, então, fazer esse acompanhamento aí, a progressão do estudante. Galera, posso contar uma coisa? Aqui tem 3 artigos resumidos da educação infantil. Verdade. Se cair alguma coisa, você não vai mais errar. Posso dar uma dica? Pode. Coloca na tela, por favor, Joseph Clay. Dá um print disso aí, ó. Isso aí cai em prova. Cai muito. Galera, sabendo que cai em prova, então vamos ver como é que isso cai fazendo exercício. Verdade, verdade, verdade. Professor William, questão de número 12, é eu minha. Vou dar pra você, tá bom? Faz aí. Beleza, então tá. Eu vou ler e você faz, tá? Então tá bom, vai lá. A Constituição Federal e a LDB compõem a base legal da educação no Brasil. Sobre esses instrumentos, julgue os itens. O item é o seguinte. A oferta da educação infantil em creche, em pré-escolas, crianças com até 5 anos de idade, é uma garantia constitucional. Até aqui tá certo? Certinho. Beleza. Traz pra gente a idade. Uhum. Perfeito. Sendo assegurada na LDB a vaga a toda criança a partir de 4 anos de idade em escola pública mais próxima da sua residência? Certo ou errado? Certinho, certinho. Perfeito. Trouxe pra gente a ideia, então, da obrigatoriedade aí. Falou pra gente da idade certinho, quando vem falar da pré-escola, então, 4 anos de idade. E aquilo que a gente já falou também, nem lembro o número mais do vídeo aí, hein? Mas quando a gente falou de vaga, olha só, mais próxima à sua residência. Dever do Estado, dever do Estado. Dever do Estado, o vídeo 4, 3, né? Uhum. É. Então esse item só pode estar o quê? Certinho. Vamos conferir? Olha lá. Gabarito. Certo, boa, professor Carlinhos. Galera, tá vendo como os itens agora começam a conversar entre si? O curso, gente, é pra isso, é pra trazer as questões mais rotineiras, costumeiras sobre a LDB pra você acertar todas, tá bom? Por isso você não pode começar assistindo desse vídeo, tem que ir lá no primeiro vídeo, tá bom? Vamos juntos então fazer a número 13, olha lá. Acerca da legislação educacional, julgue o item a seguir. De acordo com suas características de organização, os centros de educação infantil serão destinados a oferecer exclusivamente creches e pré-escolas. Essa questão, gente, acerca da legislação educacional, ela está muito próxima do regimento aqui das escolas do Distrito Federal. E ele trouxe uma espécie dos tipos escolares. Então, os centros de educação infantil, os CEIs. O SEI nasce para oferta exclusiva de educação infantil? Certo ou errado, professor Carlinhos? Certíssimo. Em regra, no país nós vamos ter os CEIs, jardins de infância, centros de educação de primeira infância e outros nomes que geralmente nascem para uma estrutura que é pensada exclusivamente para oferta de creches e pré-escolas. Tá bom? O item é certo, vamos conferir? Olá, muito bom, galerinha. Então, é isso. A nossa aula de número 6, é 6 essa? Ah, me perdi já. Ah, eu é sei a 6 de educação infantil. E a gente trouxe todas as características dela, fez as questões e você que tá aí do outro lado, agora já pode também treinar na sua casa todos os dias para se tornar um bom atleta, tá bom? É, então vou dar spoiler aí, porque o nosso próximo vídeo a gente vai falar sobre o ensino fundamental, que também cai muito em prova. Você sabe a duração, sabe a carga horária, como se organiza? Fica com a gente então pro próximo vídeo. Se você quiser antecipar, já vou dar mais spoiler, então lê dos artigos de número 32 até artigo de número 34. São só 3 artigos que vão falar do ensino fundamental. Você já vai assistir o próximo vídeo sabendo. Crack. É verdade. Um abraço, até daqui a pouquinho, gente. Tchau, tchau. Até, tchau, tchau.